ver, mano. Tudo do Dinsabot, cai na mão. Amigo, agora quando calma, é pra dormir. Já, tu dormi? Ah, espera, não me dá mais. Ei, tu dormi, espera, não me dá mais. A minha cara é muito aí. O nome é meu, não é nem dizer o nome da cor, não. Tu que tá querendo aqui? Ó, tá aí, disse. Foi que ele mandou o burro, né? Ele com marca, foi que ele vai ter de curso. Tu que nem vai, tchau. Né, tu que tá, tu e cá. Você, calha não, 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 Ай! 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 Ай